Estamos de volta com o Espaço Livre, diretamente aqui da Rádio da UNOESC, com esse projeto da terceira fase de jornalismo. Acompanhe. Olá, boa noite, ouvintes da Rádio Noesc FM. Eu sou Araceli Tomás e a partir de agora, com auxílio de minhas colegas Jociele Luz e Nayara Pavan, estudantes do curso de jornalismo, vamos abordar o tema A Importância de Ter um Animal de Estimação. Está no ar o Informativo Acadêmico. Em pesquisa solicitada pela professora de psicologia Maria Alda Sacol, descobrimos a razão social em ter um animal de estimação na família. Nayara, boa noite! Para as crianças, então, além de companheirismo e de todas as horas, os animais ainda crescem, adoecem e sofrem acidentes se não se cuidam. Então, essas fases são mais fáceis das crianças compreender com os animais. Para relatarmos mais sobre as associações de defesa aos animais, está presente em nossos estúdios a senhorita Evelyn Serafine, integrante da Fauna Amiga. Boa noite, Evelyn. Boa noite, Jociele. Boa noite a todos. Evelyn, conta mais sobre a sua associação, como surgiu, quantos integrantes tem. Então, Jociele, a Associação de Proteção Animal e Ambiental de Capinzal, Fauna Amiga, hoje está composta por em torno de 10 integrantes. E que destino que vocês dão para esses animais que sofrem maus tratos ou são abandonados? Então, hoje em dia a gente tem conversado com as pessoas que ligam para a gente dizendo que querem doar seus animais. Até então esses animais têm ficado na casa das pessoas até que a gente possa encontrar um lar para eles. Quando a gente fala em adotar um animal ou comprar um animal, primeiramente, o espaço físico, onde você vai deixar esse animal. Segundo caso, vacina, né? A questão de deixar sempre em dia a carteira de vacinação desses animais, independente se é um cachorro de raça ou não, que as pessoas acham que só cachorros de raça devem ser vacinados. A nossa amiga e advogada, presidente da ONG Amigos dos Animais de Joaçaba, Irvaldo Oeste e também Luzerna, a Elisabete Vieira. Na verdade, nós passamos pelo que a Fauna Amiga está passando agora. Nós passamos em torno de uns 3 anos atrás, começamos em 2006, éramos um grupo, na verdade eram vários protetores independentes e depois nos tornamos ONG até porque algumas coisas que nós buscávamos através do poder público, eles exigiam que nós tivéssemos a formalização através do CNPJ. Estávamos falando em abandono. Como que é o processo de abandono que pode ocorrer então com uma pessoa que deixa na rua um animalzinho de estimação maltratado? Na verdade, o abandono é um crime, né? Ele consta no artigo 32 da Lei 9605, a Lei Federal, Lei Ambiental Federal. Temos a Lei Estadual também, que é uma lei bastante rígida com relação à questão da proteção animal. E essa pessoa incorre num crime. O que nós temos um grande problema é que as pessoas têm dificuldade para denunciar ou até mesmo têm dificuldade de saber aonde procurar. Então, caso a pessoa saiba de alguma coisa da questão de abandono, ela deve se dirigir à Delegacia de Polícia Civil, mais próxima do local onde houve o abandono, e fazer o registro da ocorrência. Beleza, galera? Eu vou falar com mais um pessoal aqui que está entrando ao vivo na rádio pela primeira vez, vocês duas. Tudo bem? Tudo bem. Como é que é a pulsação naquela hora que liga o microfone, você está falando com várias pessoas que estão te ouvindo, entrevistando também? Acho que a adrenalina vai a mil, né? Mas, assim, acho que por a gente escolher esse curso, acho que é mais uma etapa que a gente conseguiu vencer, né? E espero que tenha dado tudo certo. E estamos aí para seguir o nosso caminho, sendo na rádio, sendo na TV, sendo em que... E o que levou você a fazer comunicação social? Sendo que é uma área assim que muita informação, você tem que estar sempre ligado em tudo que está acontecendo. Na verdade, eu sou apaixonada por fotografia. E a partir do momento que eu entrei na universidade, me apaixonei para ser assistente de empresa. E você? Bateu muito forte o coração na hora? Bateu, porque eu cheguei e não conseguia mais falar. Você está nervosa ainda? Estou ainda nervosa. Está vermelha. Mas assim, no momento você se concentra em alguma coisa? De repente você se espelha em alguém? Acredito que eu não me espelho em alguém, não, mas que a experiência vale a pena, vale muito a pena. Só assim pra gente ir perdendo esse medo, esse... Estamos de volta com o nosso informativo acadêmico e a Elisabete estava nos contando, então, a história do moço que jogou o cachorrinho pela janela do veículo. Elisabete, por gentileza, o que aconteceu depois que foi anotada a placa do veículo? Na verdade, o que aconteceu foi que a polícia se mobilizou, localizou o proprietário, chamou ele para conversar e disse, olha, você tem um prazo para localizar esse animal porque o que você cometeu é um crime. Aí a pessoa ele foi atrás, localizou o animal, apresentou o animal em boa situação, tudo. E aí ele se tomou ciência de que ele não pode abandonar, que ele tem que caminhar para uma adoção, tem que fazer alguma coisa. Mas é o tipo da coisa, a agilidade de uma pessoa em ver o crime e correr atrás, e tentar resolver, tentar denunciar, faz com que as coisas solucionem. Porque nós temos essa ideia, essa visão de que animal é um bem móvel, como um brinquedo, um objeto qualquer. Então as pessoas estão começando a internalizar essa ideia de que os animais são entes de direito. Então, se uma família tem um animal de estimação e ela não tem como cuidar, o que ela pode fazer? Ela pode procurar por vocês? Não, na verdade a ONG não tem esse perfil. A nossa ONG, ela nasceu, atualmente ela tem feito algum trabalho nesse sentido de encaminhar animais. Nós temos uma feira de adoção todos os meses que a gente faz, mas a pessoa isso é uma das coisas que nós pautamos bastante na ONG, batemos essa tecla. Antes de você adotar ou adquirir um animal, você não pode esquecer que ele leva 15 anos. A média de vida de um cão é de 15 anos. Um gato pode durar 20. Então, quando a pessoa pensar a longo prazo. Vou conversar, você já tem uma noção de rádio, já é mais tranquila, tem uma boa dicção, inclusive. Parabéns. Obrigada. Na verdade, já fazem 7 anos quase que já estou no ramo da rádio. E assim, é sempre uma experiência nova. Qualquer dia que você for trabalhar, uma entrevista nova, você está se expondo ao mundo. Então, você sempre tem que buscar levar para o seu ouvinte, tirar de todo o pessoal que for te dar entrevista, tudo que ele sabe, o máximo de informação para que ele consiga assimilar o conteúdo. E como é que você começou nessa área? Bom, eu tinha muita vontade. Eu ouvia a rádio em casa, eu tinha 16 anos quando eu iniciei. Ouvia a rádio em casa e trabalho hoje na mesma rádio que eu iniciei, que é comunitária, na cidade de Salto Veloso. E assim, um dia eu cheguei para o presidente da rádio, olha, eu tenho muita vontade. Então você me manda um currículo aqui e a gente vai pensar no teu caso. Certo. Ali de um mês ou dois, ele me chamou, estava precisando de gente e eu comecei, claro, no início, né? Sempre quando você começa, você não entende nada e tal. Comecei aprendendo a sonoplastia e devagarinho eu fui começando, então, a entrar no estúdio, gravar alguma coisa. E hoje em dia eu faço programação todo dia, pela manhã, das 9h, meio-dia e meio. Apresento Manhã Legal. E à tarde cuido da parte comercial e tal. Certo. Qual que é o forte da rádio? Na verdade, a gente visa a comunidade. Por ser rádio comunitária, então tudo que a gente passa aí, transmite, é voltado à comunidade. Desde eventos, informações, isso, tá, coisa que caracterize assim, que a gente consiga levar, desde levar uma opinião nossa, a trazer a opinião do ouvinte para transformar a cidade. Bom, pessoal, nós vamos encerrando o Espaço Livre desta semana por aqui. Lembrando que você pode acompanhar a nossa reprise semanal e também através do site www.tvcidade.net. Espaço Livre, até a semana que vem. Tchau! In the strip club and being hers, bodies like weapons of mass eruption.